Porque pela primeira vez é uma honra para a Capivara receber os presidentes da FUNASA, né? É muito difícil vir, antigamente vir no município, agora vir numa comunidade, né? A gente se sente honrado, tá? E é uma água de qualidade. Eu estive na implantação do primeiro lá no matador municipal. A água ficou melhor do que a água mineral, né? Olha só, a gente aqui no Capivara vai utilizar uma água que é água mineral, né? Vai melhorar a nossa saúde, porque quando a gente tem acesso a uma água de qualidade, melhora a nossa saúde também. E a gente fica feliz porque a comunidade vai ser contemplada. Né? O presidente da FUNASA que vem prestando, essa instituição vem prestando relevante serviço, não só em Serra, mas em todo o estado. A única preocupação que a gente tem que ter, gente, e a gente tem que agradecer a Deus e aos gestores envolvidos nesse processo, é que está chegando um sistema que vai oferecer água de qualidade para todos os moradores. Vai ficar acessível a todos os moradores. Eu vou voltar, eu sou filho de Serra do Navio, morei, assim como o secretário Fernando, nós moramos durante muito tempo às margens deste rio, e a gente aproveitava os caminhões da Icone e em baldes ia buscar água tratada na vila. Era um esforço tremendo. Isso já está diminuindo o esforço de vocês, porque vocês vêm nas canoas, nas ubás, nas voadeiras, pegar água de qualidade, aí diminui, gente, processo de arreicos, diminui doenças que certamente vão agravar um processo, diante de um processo agudo, vocês vão procurar o posto, medicação, aquela coisa toda. Então, o sistema está vindo para, em tese, baratear toda uma cadeia que está envolvida nesse processo. Saúde,
mais qualidade de vida e assim sucessivamente. Então a gente só tem a agradecer, senhor presidente. Seja bem-vindo à Serra, ao Capivara, a essa comunidade. Tá? É, em nome da prefeitura, assim como o secretário Regis agradeceu, a gente também agradece. E desde que venha para somar, todo mundo é bem-vindo à Serra do Avis. Todo mundo é bem-vindo ao Capivara. Muito obrigado, a gente agradece desde já. Mas quero dar as boas-vindas ao nosso superintendente. Agradecer a ele por estar ajudando o nosso município. E o restante tudo já foi falado, porque é o que nós mais queremos, né? Qualidade de vida, ter uma água de boa qualidade para garantir a saúde da população. Isso é muito importante. E agradecer a todos vocês por estarem participando do projeto e cuidem dele, porque esse projeto não é da Prefeitura, não é do Governo Federal, não é do Governo do Estado. Esse projeto é de vocês e tem tudo para dar certo. Muito bem. Cabeça de água daqui até essa torneira. Daqui são 200 a 300 ml de água. Então eu coloco 4 dedos de água em uma garrafa e faço a diluição. Pego o sulfato em pó, as 50 gramas que é medida no copo, e coloco dentro da garrafa e faço a diluição com a água até as pedrinhas dissolverem. Aí você pode preparar até um dia. Um dia antes e preparado, dissolvido e guardar. É guardado lá. Quando acabar a água da caixa d'água, você vem novamente aqui e vai fazer a colocação do peixe aqui para secar esse tubo. Você abre aqui e tem que abrir aqui em cima. Já posso preparar a dosagem e já colocar aqui dentro. Colocou aqui dentro, já fecha a torneira, né? Colocou aqui dentro e já fecha aqui. Pronto, essa dosagem já está preparada já para qualquer outra caixa d'água. Quando secar isso aqui, que é que você só faz ligar a bomba. Depois ligou a bomba e abre pela metade. Aí vai puxar esse sulfato para jogar lá na caixa d'água. E lá já vai ficar girando e para poder funcionar, tá? Aí caiu lá, você vai declarar. Se você fizer à noite é melhor, porque você vai usar de manhã, ele vai ter todo o tempo da noite para formar o floco e decantar lentamente. Como ontem, hoje a água já está bem clarinha, bem mais clara para não sujar muito o filtro. Aí de lá e vem passar pelo filtro aqui, ó. A água já está mais clarinha, como está lá. Eu já fiz a lavagem, que é a pré-lavagem. Toda vez que inicia um sistema, tem que tirar a poeira dos eólitos e da areia, aí já faz a lavagem. Então eu já fiz a lavagem um pouquinho aqui, aí com o tempo. Mas se ela vir clarinha assim, ela já está só tirando as sujeiras menores. Então vai precisar mais tempo. Vamos ver aqui, mais 5 bateladas dessa, a 10 bateladas faz uma lavagem. Só para... Não precisa estar fazendo toda a caixa não, só periodicamente. Aí funcionou, aí que é que eu vou avaliar o cloro. Ele está aberto aqui, eu posso aumentar, diminuir a vazão do cloro aqui. Qual é o reagente que você vai usar? A ortolidina, que é o nome dele. Vou deixar um reagente para vocês aqui, para avaliar como que está a água nesta torneira aqui. Eu quero ver se está passando cloro, por exemplo, que está vindo daqui, ó. Vindo para lá, está indo por aqui, para saber se está saindo cloro pelo filtro. Se está absorvendo a cloração ou não, eu faço dessa forma. Ele tem o poder de absorver o cloro. Se ele estiver alto aqui, ele absorve aqui para tirar a quantidade de cloro que pode estar presente na água, né?
Aí vou verificar, ver se, como é que ele está dosado. Ó. Esse vermelho significa que está forte. Então a concentração, ele está muito aberto. Aí eu vou diminuir. Ó, já está ficando clarinho. Mais um pouco, já está bom. Aí depois eu vou regular para deixar ok. E vocês vão fazer isso a cada caixa d'água. Quando vocês prepararem de manhã aqui e faz isso. Ah, já está ok. O trabalho vai ser aí e lá. É. Né? Só aí. Aí depois que fez aqui, controlou aqui, não precisa mais mexer. Só quando secar. Pois aí é, aqui, uma caixa é. Lá. É como você não sabe quando vai secar, você, faz, você vai perceber aqui. Ah, quando não der mais nada aqui. Ah, não deu mais nada. Eu vou fazer novamente 50 gramas. Com meio litro de água e já o que dentro. Aí é o mesmo processo de lá. Como é que vai fazer o abastecimento do cloro no caso? Aqui, aí você fechar aqui, aí você abre aqui e abre essa torneira aqui e seca o que tiver de água aqui dentro. Aí você coloca os meio litro de água com cloro aqui, dissolvido já, 50 gramas. Colocou aqui dentro e fecha aqui, pronto. Aí aqui já vai só controlar, abrindo um pouquinho só. É quando abrir um pouquinho, aí. Sim, nós temos um pouquinho para poder saber aqui que nós estamos. Aí é só esse trabalho aqui que vai ficar manejando aqui até o teor de cloro ficar bom. Ó, já está, aqui já está ótimo.